Aí passou por ali pela esquerda, aí agora tá vindo aqui pela direita. Olha como é que as nuvens realmente tocam o chão. Loucura. E de vez em quando aparecem uns raios muito loucos ali no meio. Agora o vento começou a chegar aqui. Puta merda. É muito louco. E tá movendo muito rápido. Que já tem. Eu só desci lá do carro. Eu tava lá do carro, ele tava lá naquela direção. No tempo que eu subi a escada, ele foi movendo, agora já tá lá. Ah, pô, perdi, caramba. Isso aqui tá indo lá pra região do aeroporto. Ixi, você viu ali? Olha lá. Tem alguma coisa ali naquele meio ali. É, mas ele não tá tocando o chão mais não. É, passou de Birmingham agora. Olha lá aquele clarão ali, que loucura é aquela, não sei. Tinha alguma explosãozinha lá no fundo. Que tá meio. Mas agora parece que já tá tranquilo. Aquela região ali que tá crítica, mas